seja nosso Senhor Jesus Cristo e sua mãe, a Virgem Maria Santíssima, sempre sejam louvados. Quero saudar você, guerreiro, guerreira do Exército de São Miguel, neste dia maravilhoso que o Senhor reservou para nós. Estamos rezando o sétimo dia da nossa novena em honra à Nossa Senhora das Graças. E quantas maravilhas o Senhor realizou até aqui. Quantas maravilhas o Senhor ainda realizará. Eu costumo dizer para você que só o fato de você estar aqui, junto com o Exército de São Miguel, só o fato de você ter conhecido essa obra, ou melhor, só o fato do Senhor ter suscitado essa obra, isso já é prova da graça, do cuidado, da misericórdia de Deus. Eu já quero iniciar esse vídeo convidando você ao louvor. Sim, seja qual for o problema que você está enfrentando, eu tenho os meus problemas. Também enfrento os meus problemas e aqui nós somos uma grande família, podemos dizer nossos problemas. Porque estamos rezando uns pelos outros, estamos torcendo, confiantes pela vitória de cada um desses guerreiros. E já iniciamos celebrando porque estamos certos dessa vitória. Hoje, nesse encontro, nós vamos partilhar um pouco desta confiança. Eu quero falar com você sobre Santa Catarina Laborre, a vidente de Nossa Senhora das Graças, aquela escolhida, aquela simples camponesa, naquele ponto da história religiosa, uma filha da caridade. Quero partilhar com você sobre a confiança de Santa Catarina Laborre, um pouco da sua história, um pouco da sua vida. Eu sei que nós enfrentamos, estamos vivendo uma situação de grande instabilidade. E por isso, muitas pessoas, quantos de nós temos desenvolvido tantos transtornos, de maneira particular, de ansiedade? Não é pânico, por quê? Porque vivemos um momento de grande instabilidade. Não sabemos o que está por vir. Sentimos e contemplamos um horizonte um tanto quanto enegrecido, como Santa Catarina, naquela época que experimentava os dissabores da Revolução Francesa, experimentava todos aqueles frutos terríveis e apodrecidos, podemos dizer, da Revolução de 1789. O cenário também não era tão bom. Trazia aflição, era angustiante. Mas Nossa Senhora nos prometeu o consolo, nos prometeu a presença dela. E é Nossa Senhora que hoje diz, nos nossos tempos, no seu dia, diz para mim, diz para você, não tenham medo. Eu estou com vocês. Como Nossa Senhora em Medjugorje, sob o título de Rainha da Paz, vai dizer, quem reza e jejua, não tem medo do futuro. Eu quero que você tome posse dessa palavra. E pedindo a intercessão de Santa Catarina Laborre, vamos invocar a Santíssima Trindade, porque eu já estou iniciando essa partilha tão importante, tão maravilhosa, é aquilo que eu tenho para partilhar com você nesse dia, entusiasmante, eu posso dizer, empolgante, né? Porque são pessoas, homens e mulheres como nós, que experimentaram a fraqueza, traziam a marca do pecado original, mas venceram as insídias do mal. Venceram as insídias do mal, são vitoriosos no Senhor. E é esse o chamado do céu hoje para mim, para você tomar posse da vitória. Eu quero dizer mais, mesmo você que está chegando nessa novena no sétimo dia, já na reta final, quero dizer que você está chegando em boa hora. Porque o nosso Senhor é um Deus misericordioso e Ele quer conceder para você também muitas graças. E quero pedir que assim como Nossa Senhora está de mãos abertas, distribuindo graças, que você compartilhe esse vídeo, que você anuncie essa novena mesmo estando no final. Lembra da parábola? Dos trabalhadores de última hora, eles foram recompensados com a mesma quantia dos trabalhadores de primeira hora. E claro que nós que estamos aqui desde o primeiro dia, não vamos ter aquela mesma atitude dos demais. Não vamos ficar enciumados, não. De forma alguma, Deus é bom. Como a nossa Madre Kelly está lançando um novo CD, e esse é o tema, o título desse novo CD, desse novo trabalho da Madre Kelly, inspiração também no Exército de São Miguel, quantas canções inspiradas nessa nossa trajetória de luta. E a nossa madre colocou essa frase nos nossos lábios. Santa Teresinha também já havia colocado muito antes, dizendo, Deus é bom. Vamos iniciar invocando a Santíssima Trindade. Já deixo essa missão nas suas mãos de divulgar esta novena, de compartilhar esse vídeo. E, claro, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho das notificações, porque nós queremos você muito próximo e acompanhando todo o movimento vitorioso do Exército de São Miguel. Vamos rezar. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor,
dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Seja o nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, pela virtude divina, precipitai ao inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que vagueiam no mundo para a perdição das almas. São Miguel, São Gabriel, São Rafael, Santo Anjo da nossa guarda, combatei e rogai por nós. Querido guerreiro, ao longo desses dias nós partilhamos muitas maravilhas acerca da aparição de Nossa Senhora das Graças. Os detalhes de cada aparição, a medalha milagrosa, explicamos cada detalhe dessa medalha, trouxemos testemunhos para você. Hoje eu quero partilhar um pouco sobre Santa Catarina Laborre, a vidente de Nossa Senhora, das aparições de Nossa Senhora das Graças. Essa jovem religiosa nasceu no ano de 1806, numa vila da França, muito simples, humilde. Aprendeu da sua mãe a piedade, o amor à Santíssima Virgem Maria, o amor a Deus. E cresceu numa vida feliz. Ajudava muito a sua mãe nos afazeres de casa. Aos 8 anos, Catarina já fazia de tudo. Já costurava, já cozinhava, já lavava, era muito esperta. E queria ajudar a sua mãe em tantos afazeres. Quando foi no ano de 1815, com 9 anos de idade, Santa Catarina perde a sua mãe. Foi um momento de intensa dor. Diante do corpo inerte da sua querida mãe, Catarina chora. Copiosas lágrimas. Parece inconsolável. Mas quando de repente, Catarina da Borre corre até a sala, sobe numa cadeira e diante de uma imagem da Santíssima Virgem, ela a abraça e diz: a partir de hoje, tu serás a minha mãe. As lágrimas são estancadas e Catarina é visitada por um dom, o dom da fortaleza. Ela recebe o consolo da Santíssima Virgem Maria. No momento de grande aflição, Nossa Senhora está atenta à dor do coração da sua filha e traz o consolo. Catarina era muito piedosa. Ela já tinha, além das orações diárias, ela jejuava quarta e sexta-feira, e a Santa Missa diariamente, no profundo amor a Deus. Isso também deve falar ao meu e ao seu coração. Nós precisamos estar com o coração enraizado em Cristo, numa vida sacramental, uma vida de piedade, alicerçado sobre essa rocha. Aos 14 anos de idade, Catarina tem um sonho. Um sacerdote desconhecido lhe aparece e diz: ficarás feliz de vir a mim. Deus tem um desígnio sobre você. O tempo passa e certa vez, em visita às Filhas da Caridade, ela reconhece num quadro que está na parede a figura daquele sacerdote que lhe visitara em sonho. Catarina então compreende a sua vocação: ser filha da caridade, ser religiosa. Em 1830, Nossa Senhora aparece a Santa Catarina Laborre, confia-lhe a mensagem, né, já conhecida por esses guerreiros, a medalha milagrosa que é cunhada, distribuída em toda a França e depois em todo o mundo, alcançando graças, curas, milagres, sobretudo naquele tempo em que graçava a peste na França, matando e dizimando muitas pessoas. Mas um detalhe talvez esses guerreiros não saibam é que a identidade de Catarina como a vidente de Nossa Senhora das Graças foi mantida no mais absoluto sigilo. Apenas o seu confessor, a superiora, à época, sabiam que Catarina era a vidente, era escolhida por Deus para dar a conhecer ao mundo aquela mensagem. Esse fato era desconhecido até mesmo das suas irmãs de hábito. Não sabiam que Catarina tinha sido a alma escolhida para esta grande obra, que só veio a ser revelada no leito de morte. 6 meses antes da morte de Catarina Laborre, foi que se deu a conhecer à comunidade e ao mundo que aquele tinha sido um instrumento utilizado por Deus. Meu irmão, minha irmã, quanta humildade! Santa Catarina permaneceu no escondimento toda a sua vida, realizando os trabalhos ordinários, cuidando dos afazeres no convento, cuidando daqueles que necessitavam no asilo. Que grande testemunho! Catarina morre no ano de 1876,
E 56 anos após a sua morte, quando seu corpo foi exumado, surpresa, o seu corpo estava intacto, incorrupto. Conta-se que quando o médico se aproximou e abriu o olho de Catarina, deu um salto para trás, assustado, porque aqueles olhos permaneciam cintilantes. Aqueles olhos que viram a Virgem Maria. Em 1947, ela é canonizada por Pio XII. O que é que eu gostaria que nós rezássemos nesse nosso encontro de maneira particular? Quando Nossa Senhora aparece a primeira vez para Santa Catarina e lhe dá a conhecer que catástrofes virão sobre a França, calamidades acontecerão, Nossa Senhora diz: venha sempre ao pé deste altar pedir graças. E este altar, meu irmão, minha irmã, não fica restrito a Rudbach, não. Esse altar se encontra na capela mais próxima à sua casa, ao seu trabalho, onde o Santíssimo Sacramento ali está presente. Cada altar onde o sacrifício do Senhor é ofertado, onde o Senhor se oferece em sacrifício, onde a humanidade é reconciliada com Deus por meio do sacrifício de Cristo. Cada capela onde o céu se une à terra, porque a Santa Missa é a porta do céu, como nós vemos no Apocalipse. Para você entender melhor, eu quero ilustrar isso com o testemunho de um guerreiro do exército de São Miguel. Deixou num dos nossos vídeos, na novena desta semana, olha o que esse guerreiro diz. O guerreiro Paulo Bucker. Ele diz: sou dentista há 43 anos e quando me formei, o primeiro lugar que trabalhei foi num sindicato de trabalhadores rurais. Pois bem, no quinto dia de atendimento, após fazer uma extração de uma senhora, fui suturar, dar ponto. Quando vi, após a sutura, sumiu a agulha. Pensei em silêncio, olhando para a atendente, que percebeu o acontecido. Enlouqueci. Fiz várias perguntas à paciente sobre sentir algo arranhando na garganta. Ela disse: não, estou bem. Prescrevi uns medicamentos e um tipo de alimento mais consistente para absorver a agulha. Ela se foi e daí eu e a secretária vasculhamos todo o consultório, parte por parte, minuciosamente, nada. Suspendi os outros pacientes e parti em desespero para a igreja. E ao entrar, a primeira coisa que vi foi a imagem de Nossa Senhora das Graças. Ajoelhei-me aos pés dela, chorei muito e falei muito a ela. O testemunho continua, mas eu quero parar aqui para ilustrar. Quantos têm sido visitados por esse desespero, por essa falta de esperança, por essa aflição? Deus está falando com você agora. Nossa Senhora fala com você agora: venha sempre ao pé deste altar, porque eu estou aqui para conceder graças. Nossa Senhora diz na mensagem para Catarina e para a humanidade inteira: não tenha medo, eu estou com vocês. Você entende que dos raios de Nossa Senhora não saíram graças, saem graças continuamente. Das mãos de Nossa Senhora, ela que é a medianeira de todas as graças, saem as graças que nós mais estamos necessitados. O Paulo diz: eu corri desesperado para a igreja. Deus seja louvado, Paulo. Você podia ter recorrido a tantos lugares, não é? Talvez até ter ligado para alguém buscando um consolo humano. E o Paulo fez o quê? Não, ele foi procurar consolo. Consolo na Virgem Santíssima. E é isso que hoje nós queremos, nesse sétimo dia da novena, pedir ao céu que nos traga a esperança, o consolo, o refúgio do coração imaculado de Maria para você e a sua família. Nós temos a quem recorrer. O auxílio do céu, Nossa Senhora nos foi dada por mãe. Nós temos onde nos refugiar, no imaculado coração de Maria. E ali a tempestade se acalma, o desespero vai embora. Seja qual for a situação, quantas pessoas que desesperam da sua salvação. O inimigo é ardiloso, ele é terrível,
Ele conhece as suas fraquezas e é ali onde ele age. E quantas vezes ele lhe faz desesperar da sua salvação? Você tem uma mãe e ela é a mãe de misericórdia. Quando dos seus olhos caem lágrimas de arrependimento, essas lágrimas movem o coração de Deus. E quando você se abre para a graça que vem por meio de Maria e emenda, muda de vida, sofre essa metanoia, o céu se abre. Deixe agora essa graça alcançar você, alcançar a sua família, lhe trazendo a paz, lhe trazendo consolo, lhe trazendo esperança. Essa paz, esse consolo que você não encontra, mesmo procurando em tantos lugares, mesmo passando por tantas terapias, existe um consolo da alma e um conforto da alma que só o céu pode nos trazer. Que não existe homem e mulher no mundo, por mais capacitado humanamente falando, que possa lhe trazer. Mas Nossa Senhora traz. Ela senta-se naquela cadeira, onde Catarina apoia os seus bracinhos e conversa com ela. O Paulo diz: ajoelhei-me, chorei e falei com ela. O que hoje você precisa falar com Nossa Senhora? Eu já partilhei outra vez um momento muito difícil que eu passei na minha vida, jovem, os meus 18, 19 anos, e eu chorei. E foi com Nossa Senhora que eu conversei. A paz brotou. A esperança, a fé. Conversa com Nossa Senhora. E você vai experimentar este alívio, esta graça. Quer saber mais da história do Paulo? Vamos lá. O Paulo termina dizendo assim: saí, passou uma semana e lá estava eu no sindicato quando a secretária me disse assim: a moça do dente está aí e quer falar com o senhor. Tremi, suei de nervoso e mandei entrar. E ela me disse: sabe, doutor, eu vim falar com o senhor que eu senti uma coisa espetando o meu pé. E tirei o sapato e estava esta agulha de dar pontos. Gente, como a agulha de sutura cairia no sapato dela, já que estava calçada. Voltei à igreja para agradecer o milagre concedido. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Meu irmão, minha irmã, vamos rezar a oração desse sétimo dia da nossa novena. Com coração confiante, com coração certo de que sob o manto de Maria a vitória é certa. Eu muito me alegro porque o exército está rezando essa novena. E você tem sido um divulgador, você tem evangelizado. E temos colocado muitas pessoas que já estariam no desespero, que já estariam perdidas. Você está trazendo essas pessoas para ficar debaixo do manto de Maria, dentro do coração dela. E essas pessoas estão sendo visitadas. Famílias restauradas, jovens libertos, crianças preservadas. Nós temos muito, muito a louvar e agradecer. Vamos rezar a nossa oração? Iniciemos com o ato de contrição. Senhor meu, Jesus Cristo, Deus e homem verdadeiro, Criador e Redentor meu, por sejais vós quem sois, sumamente bom e digno de ser amado, sobre todas as coisas e porque vos amo e estimo, pesa-me, Senhor, de todo o meu coração, de vos ter ofendido. Pesa-me também de ter perdido o céu e merecido o inferno. E proponho-me firmemente, ajudado com o auxílio da vossa divina graça, emendar-me e nunca mais vos tornar a ofender. Espero alcançar o perdão de minhas culpas, pela vossa infinita misericórdia. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. A oração desse sétimo dia da novena, oração de súplica. Ó Virgem milagrosa, Rainha excelsa, Imaculada Senhora, sede minha advogada, meu refúgio e asilo nesta terra, minha fortaleza e defesa na vida e na morte, meu consolo e minha glória no céu. Mais uma vez, conversa com Nossa Senhora, apresenta o seu pedido, faz a sua súplica filial
e pede com fé, pede com muita confiança, pede já agradecendo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Santíssima Virgem, eu reconheço e confesso vossa Santa Imaculada Conceição, pura e sem mancha. Ó Puríssima Virgem Maria, por vossa Conceição Imaculada e gloriosa prerrogativa de Mãe de Deus, alcançai-me de vosso amado Filho a humildade, a caridade, a obediência, a castidade, a santa pureza de coração, de corpo e espírito, a perseverança na prática do bem, uma santa vida e uma boa morte. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu irmão, minha irmã, recebe essa visita de Nossa Senhora e pede a Nossa Senhora que visite muitos lares, que Nossa Senhora estenda o manto dela sobre muitos corações nesta hora, sobre muitas vidas, e traga libertação. Libertação de toda opressão, de toda obsessão, de tudo aquilo que é enviado pelo inferno para te destruir. Que o manto de Maria venha vencendo na sua vida, na sua família, na sua história. Força, guerreiro, coragem. Você não está só. Existe um céu inteiro que se movimenta e te traz a vitória de Deus na sua vida. Que cada guerreiro do exército de São Miguel se coloque em ordem de batalha. Nós iniciamos esta luta e nós vamos até o fim, sob o manto de Maria, na certeza de que a vitória é certa. E olha que maravilha, experimentando essas doçuras, experimentando essas graças de Nossa Senhora, a Livraria Imaculada, a nossa loja online, está com 10% de desconto. Todos os produtos na Livraria Imaculada com 10% de desconto. É o nosso Black Friday. Entra lá, escolhe, enche o seu carrinho de compras, de produtos especiais. O Natal está chegando para distribuir para a família. E, claro, produtos que vão auxiliar na busca da intimidade com Deus. Produtos que vão trazer libertação. Produtos que vão trazer a graça de uma vida santa, de uma vida unida a Deus. Por isso, visita, não perde essa promoção. Eu estou aqui comigo com esses moleskines, né? Você pode fazer de diário espiritual, pode ter com você na sua bolsa, carregar com você folhas pautadas, capa dura, a imagem de Nossa Senhora Rainha da Paz, e ainda vem com esse folheto ensinando o terço da Rainha da Paz e o nosso terço do combate, de brinde para você. Não só esse, mas muitos outros produtos maravilhosos. Não perde tempo, vai lá na nossa loja, enche o seu carrinho e faz a festa com a família. Meu irmão, minha irmã, guerreiro do exército de São Miguel, Deus abençoe. Temos encontro marcado no terço do meio-dia e no terço do combate às 19h30. Até o nosso próximo encontro, se Deus quiser.